tava aqui pensando um pouco e fui eu bem mais longe que esse mundo viver tentando conquistar o seu amor tentando vim buscar. Tem mistério, não tem. E eu sou de paz sempre que eu canto. É prazer de um beijo devagar, lavando a alma e o mundo pra te dar. Não me divido, mente, corpo, coração. Há tanto tipo, remando pela contramão. A vida é um leve trás, e a liberdade é um pouco de tudo que nos satisfaz. Woo!
equipe precisava de um jogo bom como esse. A gente saiu muito desconcentrado lá no Minas. Aí a galera combinou no vestiário que a gente ia entrar com determinação, confiança. E foi isso que aconteceu. Nossa defesa funcionou e a equipe jogou totalmente bem. E esse é o ponto de partida para todos os jogos aí bons. Esse foi o troféu Viva Vôlei que eu devo à minha equipe. Que sozinho eu não ia ganhar com certeza, mas minhas companheiras me ajudaram muito. E acho que esse troféu aqui é pro time, é fundamental o time. Sozinho eu não ganharia.